mais um artista homenageado hoje nesse Disco Show 2009, novas músicas, artistas do passado. Vamos ver mais um artista homenageado no Disco Show 2009. Vamos ver. Agora, dois canções muito populares em Brasil, Caso Sério e Mania de Vocês. Amigos, e voltamos em uma próxima oportunidade com mais um Disco Show. Aguardem!